E aí galera, beleza? Aqui eu tô gravando mais um vídeo do canal. E hoje simplesmente a gente tá no 99 noites na floresta. Galera, ô galera, eu já abri esse baú aqui, ó. Eu já abri um monte de vezes ele, cara, só que eu não consegui ele. Pra quem não tá prestando atenção, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse. Desculpa por fazer isso, mas eu fiz. Bora! Galera, eu vou com alguém aqui e eu já volto. Galera, consegui um pessoal aqui pra jogar comigo, né? Mas foi difícil de achar, hein, galera? Foi difícil de achar. Bora. Ui. Pronto. Galera, pra quem nunca jogou 99 Noites na Floresta, a gente tem que upar nossa fogueira, tá? Até ela chegar no nível 1, tá? Pra esta parede zona aqui, ó, se mexer e fica maior, entenderam? Bora pegar essas madeiras aqui. Lembrando, vocês começam com um machado rei pod e um saco rei pod. Ah, velho. Aí, ó, a gente upou a fogueira. Mano, imagina se viesse um baú daquele baú vermelho, que esqueci o nome. Baú de rubi. Talvez seria legal, hein? Se viesse já. Lobito! Ó, aqui tem vários baús, tipo esse e outros por aí. Tem dourado, o baú dourado. Os baús dourados vem bastante coisa. Só que os vermelhos, você toma sorte, hein, galera? Porque esse baú vermelho vem motosserra, kunai, que é aquele negócio lá do Naruto, e outras coisas aí também. Fragmento da floresta vem junto também. Saco bom já tenho, rapaz. Acabei de pegar. Pronto. Aqui, ó. Servinho, vem atrás de mim, não, por favor. Tá chegando perto nunca.
Já morreu, não vai reviver não, porque eu não tenho bondade. Só revivo quando eu tiver... Eu tô cansado desses lobos aqui dentro. Quer saber? Eu vou dar cabeçada... Não, vou dar machadada na cabeça do cara. Do cara não, né? Do lobo. Kit médico. Só falar que eu já tenho coisa pra reviver o cara. Ai, gente. Mentira que todos saíram. Ah, misericórdia. Eu tenho que ficar sozinho assim mesmo. Vou fazer esse cultista ficar preso aqui, ó. Pelo visto o servo atacou eles também. Parou, Zé. Sai. Quer saber? Vou levar eles pra longe, tá, galera? Vou levar eles pra longe. Vou levar eles pra longe. Agora tchau. Agora eu vou pegar meu baú secreto. Fica aí, tá, ocultista Raypod? Yeah! Sai, lobo! Seu Raypod! Meu Deus, tem muito lobo aqui. Tem 4 lobos, 5 lobos me perseguindo, cara. Querendo comer minha carne. Mano, mais isso. Mano, uma coisa. Eu acho munição de revólver, só que eu não acho um revólver. É simplesmente, cara. Eu acho a munição dele, só que não acho ele, cara. Simplesmente. Ai. Quem me atacou? Ah, seus lobos Raypod. Fazer um giratório aqui, ó. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Dun, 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 dun. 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 Dun, dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Amanheceu aqui no 99 Noites no Floresta. E minha roda tá fugindo de mim. Pode vir pra cá, sua filha. Credo. Pegar 15 madeira aqui na minha sacola. Pra mim conseguir bastante. 5, 10, 15. Não. Demorar pra conseguir. Cada dessas árvores pequenas vem 3. Já as outras, as grandonas vem 23, galera. Ou seja, se eu conseguir um machado forte, cada dessas madeiras não vai caber no meu saco bom. Existe um saco que cabe 25 madeiras. E um outro que cabe... Vai com... Upa! Ah, velho! E tem um saco que ele cabe 20 desses. Ou seja, se eu conseguir esses 2 juntos, eu vou conseguir pegar as madeiras dessas árvores e colocar na fogueira para eu upar ela e chegar no nível 6. Facilmente. E ainda eu tô no dia 5. Eu tô com um rifle na mão. Simples. Se tivesse os amigos aqui, eles iam me ajudar. Só que não tem ninguém aqui. Agora eu tô upando madeira simplesmente. Bom machado, chapéu. Eu quero chegar no baú de ouro logo. A noite está se aproximando. Boa, finalmente. Cara, só falta um último nível, que é o mais difícil de upar. Quero correr uma machado forte. Uma motosserra nesse troço. Porque eu não aguento mais ficar com esse machado velho. Machado velho. Petróleo. Ô, lobitos, pode sair daqui, senão eu vou atirar em tudo. Bora. 7, 6, 5, 1, 2, 3. Que só está em chamas. Ah, gema de cultista. Ai não, né? Ai, credo. Tá caindo meteoro do céu. Peraí, deixa eu subir lá em cima pra ver como que é esse meteoro. Olha aqui, velho. Olha. Olha. É só um troço branco. Caraca. Olha na fogueira.
tá dando ainda. Esses traços ainda continuam caindo. Os meteoros caíram por todo o mapa. Queria que caísse aqueles aliens, sabe, galera? Aqueles alienígenas, sabe? Ele está se aproximando. Tom. Que isso, galera? Ah, misericórdia. Cara, passo 1, sair da pedra. Passo 2, fusionar em líquido muito quente. Passo 3, relaxar em líquido fresco. Que rei, pode. Quero buscar os baús, velho. Ali, ó. Lá na fogueira tem comida, galera. Lá na fogueira tem comida. Eu tô morrendo de fome. Aqui no jogo, né, claro. Bife cozido, guaranaçanas. E outro ficou aqui dentro. Oh, meu. Cadê esse troço agora? Né, vai deixar aí, vou deixar. Rifle na mão. Um hospital. Ah, finalmente revólver, cara. Achava que eu nunca iria achar um revólver. Porque eu acho munição, só que ele não, cara. Olha ursos ali, ó. Os ursos. Acho que em dezembro vai chegar o Natal. Quando chegar o Natal o dono do jogo vai atualizar o jogo pra neve. E você, Lobido, vai morrer. Ai! Meu Deus, meu Deus. Ai! Sai daqui, quem chegou? Não sei. Lanterna forte! Oh! Consegui uma lanterna forte! Caraca, não ilumina foi nada. Aí. Ah, sai daqui, ô! Ai, ai, ai. Não, minha luz! Aqui, ó. Criança. Hello, motor. Pum, pum. O estranho que eu achei aqui, ó. Tem mais uma criança aqui, ó. Bora pra criança. Aqui, ó, criança. E foi, ô criança, eu tô aqui. Nós vamos de ré, nós vamos de ré. De ré, a gente vai de rézinha. Crianças, fica aí no saco, porque eu vou matar esses repolhos aqui, ó.
Vai morrer. Afasta. Afasta, senão vai morrer. Afasta. Senão vai morrer. Vai morrer. Morreu. Tum, turum. Turum, tum. Tchum. Oi. Ui. Gema de cultivo. 2, 1. Olha a barreira de petróleo. Ah, não. O bioma da neve ainda continua aqui, cara. Achava que ele tinha saído. O bioma da neve eu acho que não vai sair nunca do 99. Vai ser floresta. Eu acho que aqui, ó. Peraí. Acho que nessa parte aqui vai ter o bioma do vulcão, galera. Dessas partes aqui. Achamos a criança. Ah, nossa, que criança. Essa criança aqui eu já achei. Ai, finalmente um baú, cara. Rifle, cara. Eu já tenho um rifle. 28 balas. Quantas gemas? Sabe, eu vou quebrar aqui dentro. Ah, mentira! A coruja tá de volta! Vou tirar daqui de dentro. Tem um cara que gigantesco aqui, cara. Tem que tomar um dano. Bora, bora! Morreu. Não dá pra fazer aqui.
O vídeo já tá com 25 minutos. E tá com lag, hein, galera? Agora que eu... Ai, tem mais 2 pessoas ali. Deixa eu ver se eles vão... Não. Aqueles cortiços ali são os seguranças. Nossa. Velho, já não dá pra pegar assim? Ah, seu filho da mãe, isso daqui, né, ó. Você vai tomar. Bora. Primeiro. Ah, se os caras me descobriram, vou ter que sair daqui agora que eles me descobriram. Ah, meu tijolo de gás. É tijolo de gás. Ai. Cadê uma barreira de petróleo? Sai. Eu quero uma barreira de petróleo. Isso daqui, galera. Que? Tem uma roda aqui. Falou que ia ter um negócio gigantesco, alguma coisa assim. Uma espada. Uma coisa. Ai. Eu não tô achando aquele... Não tem nada nessas prateleiras aí. Eu acho que eu vou quebrar meu machado, velho. Baú cheio de neve. Bora ver o que tem aqui dentro. Cara, tem um recipiente. Tchau, couro. Sprint. Mano, eu queria fazer uma pergunta. Por que eu não tô achando os baús de rubi se eu já tenho, né, esse nível 6, nível 5 desbloqueado? Ah, deixa pra lá. Bora pra fortaleza. Bora pra fogueira primeiro, né? Porque eu tô cheio de coisa aqui pra pôr nela. Ó, o bichinho tá... Nossa. Tá lagando, hein, galera? Deve estar 2 FPS esse troço aqui. De tanto que tá lagando. O que aconteceu? Tem, parece... Foi pra cá, pra ver se eu acho que... Ô, criança, cadê tu, minha filha? Escutei um choro seu por aí. Escutei o choro dela, só que eu não encontrei ela, bem. Aqui, ó. Fortaleza, eu abro você! Vou passar aqui rápido. Acho que eu já brotou. Ui, misericórdia. Tem muito cultista aqui. Muito rindo, Ai! Tem muito cultista.
Pode tirar. Quer saber? Minigun! Gastei munição à toa. O último cultista. Nível 2. Ah, 3 cultistas só. Pode vir pra cima que eu não ligo não. Ah, eu ligo sim, cara. Eu ligo sim. Peraí. Eu tenho bandagem, cara. Ai, galera, tá dando muito dano. Ai, eu tenho que sair daqui logo, cara. Senão eu vou tomar dano e eu morro desses repod. Ai, misericórdia! Nossa, só tem um cultista de arpão. Pode vir pra cima, arpão. Vou de machadão agora. É meu único kit médico. Véi, se eu morrer aqui, o vídeo encerra. Nossa, o problema tem muita munição de rifle ali, cara. Pronto, só derrotei esse cultista aqui pra pegar as munição. Agora eu vou pegar essa outra. Vou pegar as moedinhas. Tem muita moeda aqui, cara. Pronto. Agora é só matar esse no bisola aqui, ó. Agora eu vou na machadada. Ai. Ah, liberou. Ufa. Ai, misericórdia. Atira. Ô, galera, dá pra ver que meu celular tá com um pouquinho de lag, não é? Acabou a munição. Matei. Ui. Ai, Jesus. Quanto cultista, velho. Eu vou morrer desse troço. Eu vou morrer aqui, o vídeo encerra.
lado, porque... Oh, esses cultistas tá trazendo os outros aqui pra cá, velho. Que isso, que maldade. Acho que aqui em cima dele não vou me perceber. Velho, ele tá fazendo a montanha, cara. Vou tentar abrir. Não consigo.